Eu recomendo a todos a procurar somente o Padre da Missa Tridentina, para benzer os terços, as medalhinhas, as imagens, pois a benção que ele faz é muito diferente da benção que um padre da Missa Nova, a Missa Comum, faz, que na maioria das vezes ele faz somente o sinal da cruz sobre o objeto, enquanto que o padre da tradição, ele usa o livro da bênção, e é uma bênção em latim, que é mais eficaz. Ele joga água benta sobre os objetos, e cada objeto, cada imagem, tem uma oração diferente.